irmão Gonçalves agora. Nós estamos na Praça de Jamonte agora. Vamos pegar a Praça de Jamonte aqui. Vai cantando aí, ó. Vai cantando aí, ó.
pare, olhe, puxe. Laurentino, Laurentino. Boa, Laurentino. E assim foi, ó. Ficou aqui, estava no ar, né? Ficou com Deus, um abraço pro pessoal. Aqui é o Cristiano Bocchinhos. Falou pra vocês. Com Deus, até a próxima.